Yellow Zan look like SpongeBob. You still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hole. Dick in the sandy cheeks, she touch her toes. Leaving like the tower. Rapaziada, é. Nossa, mas minha câmera. Pera aí que a minha câmera tá focada, não, mano. Eita caralho, não foca. Já que eu vou voltar a jogar sério, a minha mira está como? Um horror. Eu vou achar qualquer sala aqui, uma DMzinha de sniper, qualquer coisa aqui, pra voltar aquela mira que eu tinha. Daquele jeito lá, aquela mira adolescente, sabe? Aquela mira boa. Okay, tá 4-0 pra nós já, mano. O gordão tava piscando ali, ué. Double kill. Caralho, não pode jogar a granada errada. Tem um cara lá no meio. Ai, fodeu. Toma, peguei você no ar. Vixe, tem outro, fodeu, fodeu. Será que ele passou pra esquerda? Passou. Ih, rapaz. Vai comer com a costa. Ah, não. Caralho, gordão. Pensei que o cara tava lá dentro do A, mano. Maligno, fake ou não? É o fake, mano. É o fake. É o fake. Ai, bobão, vou avançar que nem doido também. Foda-se. Ai, não. Caralho, fui olhar o chat, mano. Deixa eu responder esses caras aqui. Ah, tá todo mundo vivo. Fui olhar o chat e o cara apareceu na minha frente. Cadê, mano? Tem ninguém de sniper pra eu telar aqui, não? Mano, olha. Que porra é essa que tá atrás de bar da Cris? Chegou novo essas paradas aí? Pingente, sei lá que porra é essa. Maligno, é você mesmo? Não. Bomb has been planted. Ah, os caras aqui todo do outro lado, mano. Que caralho. Vamos ver se esse cara vai ganhar um round. Um x1 contra o Randall. Tomara que o Randall ganhe, que dá mais round. Nossa, ele não viu, mano. Meu Deus do céu. Acontece. Mission fail. Pô, tô com 9 de frag já, viado. Tô com o quê? Tô um round? Dois rounds, eu acho. Tá aqui perto, eu vou postar. Não vou postar, não. Dá cara aí, bobão, vai. Ah, ninguém dá cara aqui, mano. Eu vou lá pro ar, que tem muita gente. Bom que eu não tomo costa aqui. Eu vou avançar. Nossa, gordão, você não entra na frente. Gordão, filha da puta, mano. Opa, bomba. Cá, moleque matou todo mundo varado. Gordão, você vai tomar um single. Ai, pneu, gordão. Não. Ah, vai tomar no cu, mano. Caralho, ainda bem que o cara matou, mano. Que eu tava com 18 de life. Deixa eu jogar de SC. Eu acho que vou jogar de... Não, não vai dar tempo. Não deu tempo. Foda-se. Vai ficar perguntando se eu vou postar. Não vou postar, não. Ah, cara aí. Passou lá pro B, hein. Ah, meu time tá estraçalhando os caras, mano. Será que vai subir alguém? Ó, agora o time lá tá reagindo. Se passar meio. Não vai passar, não. Ah, não. Quando eu tiro a porra da mira, o cara aparece. Ah, o cara ali embaixo. Fudeu, Kran. Fudeu, Kran. Tem o cara meio. Ai, ai. Tem o cara ali embaixo. Vai pegar meio, bobão. Aí é triste. Pega aí, vírus. Pega. Mata o cara, vírus. Que isso, vírus? Você entrou na minha frente e matou o cara. É triste. Pinei. Tem um cara nas minhas costas. Pinei. Upa, moleque. Pinei o cara, mas ganhamos o round. Pinamos o cara, ganhamos o round. Caguei no cara de trás. Não vou falar nada, mas caguei. Vamos jogar mais uma, que essa aqui foi muito curta. Achei essa salinha aqui de sniper. Tem... Tá 3-2 pros caras. Fiz a C5 ali. E não tem pistola, né, mano? Aí, porra. Porra não, fode, né? Porque eu falei forra. Tem uns caras mirando ali, ó lá. Meu Deus. Tá cara aí, bobão. Tá cara, bobão. Tá cara não, bobão. Os dois gordão já foi embora. Errei. Ok.
Ah, agora o cara tá na frente ali, eu não vou enxergar. Sai daqui. Sou curioso, vou dar... Olha o que eu vou fazer, eu vou smocar. Eu vou avançar porque os caras não é melhor do que esse igual eu não. Olha lá, bobão. Os caras não é melhor igual eu não, porra. Ai, tem um cara aqui. Toma, só não esquece, só não esquece. Mirinha tá como? Ah, esse personagem não acerta, mano. Ele é muito difícil de acertar. Ele tá mirado aqui, ó. Sempre strafe, mano. Se tiver um sniper, você strafe. Nem que seja um strafe mais porco possível, porque não vai te acertar, que ele mira muito aberto. Nossa, tô 8/0 já. O cara tá se xingando aí no chat, ele falando que vai botar 13. Tadinho, quer passar fome, rapaz. Preciso só avançar de novo. Vou ficar mais safe, mano. Esperar os caras virem. É muito difícil de estrepar pra direita ali, mano. Acho que vou ficar um caixotezinho aqui. Vai ter um cara lá na frente. O foda jogar essa sala de sniper, que... Demora muito pra ficar sair da base, mano. Dá pra você ficar aqui de boa. E aí? Desce ali, aí. Cadê meu sniper? Ah, tá aqui. Caralho, ela voou longe. Olha que aliança bonitinha, mano. Ah, meu jogo tá no baixo. Mas mesmo assim, ela é bonitinha. Nem vi que meu jogo tava no baixo. Vixe, tem um cara ali. Quer ajuda, amigão? Eu vou te ajudar. Nossa, você precisa de ajuda, você é muito bom. Ó, oh, tá matando todo mundo. Ah, mano, os caras não avançaram. Morreram tudo e não avançaram, velho. Aí vai estar lá na base, eu vou morrer ainda, quer ver? Tem um aqui na biblioteca. Vou pular aqui, ó. Peguei o cara. Tem um cara aqui? Nossa senhora, errei ele tudo. Eu não vou morrer. Nessa partida eu não vou morrer. Mission success. 11/0. Okay. Eu entrei o quê? Eu entrei, tava 3x2, 3x3, sei lá. Eu vou avançar lá por... Ah, mano, foda se eu avançar lá por cima, tá... Tem 200 negros mirados em mim. Nossa, eu vou pôr o C5 aqui, ó. Inventei uma C5 aqui, ó. Nova C5 aí. Vai ficar lá. O que? Você quer me dar de tech? Você tirou em mim por quê? Meu gordão. Ah, esqueci de minha C5. Ah, fodeu, esqueci da C5. Ah, oh, o bicho pulou caixote. Caralho, o bicho vazou. É? Esqueci da C5. Ó, oh, tem um cara lá. Dá cara, dá cara, dá cara. Vou avançar, foi. Ai! Ele me viu. Nossa senhora. Vou pegar a Sheitec dele. Vou vir aqui. Matar esse. Matar esse e pegar o da base. Ah, 15/0. Tá bom, pô. Eu entrei com 2 rounds. Tá bom, tá top. Aos poucos minha mira volta igual. Igual antigamente. Aquela mirinha adolescente, aquela mirinha boa. Eu vou entrar nessa DM aqui porque eu quero jogar de SC, mano. O cara tá ali, eu sei que o cara tá ali. Apertando se eu tô gravando, não. Não tô gravando, não. Tá cara aí, vai, dá cara. Tá cara que é só cliquinho aqui, que essa arma sem recolha. Ai. Ah, não, matou. Caralho, eu tô com essa mania, mano. Eu tô com essa porra dessa mania, velho. Eu dou muito, muito tiro no cara. Como eu uso o tiro de sniper, tem mais dano que... Que com tiro normal. Aí eu penso que eu vou matar o cara. Toma, arrombado, toma. Tem um cara aqui, ó. Nossa, você me acertou de lá. Ah, foi de trás. Você quer... Deixa eu tomar tiro lá na frente. Dá cara, dá cara, dá cara. Opa, pinei o gordão. Volta aqui, gordão. Volta aqui, gordão. Nossa senhora, tem que aprender a jogar com essa arma. Vamos de sniper mesmo, que essas armas aqui... Essas armas aqui não é pra mim, não. Ah, fodeu. Achei que eu tava com uma tiro do lado. Mano, eu gosto de jogar DM como... Caralho, só o gordão. Toma dois tiros aí. Eu gosto de jogar DM como de sniper. Eu, tipo, eu não... Ô, gordão, filha da puta, deixa eu falar. Eu não gosto de ficar, tipo, muito mirado, tá ligado? Eu gosto de ficar dando QS. Mesmo que eu erre o QS, mas é melhor do que...
Ah, mano, esse card P90 é bom demais, né? É melhor do que... do que ficar cravado, tá ligado? Tá bom que eu vou treinando no QS. Tem um cara à minha direita ali, ó. Ah, eu odeio quando o cara fica ali. Sorte que ele foi pro outro lado. Vou dar um single de Python nele, ó. Se liga. Aparece aí, dá cara, dá cara. Ah, vou nada. Vou nada. Vou voltar pra SC. SC. Ai, carai. Aquele gordão ali tá me irritando. Ai, eu ranquei helmet dele, mano. Helmet não vale mais. Mano, essa arma sem scope é ruim pra caralho, hein, mano. Red Pin Dead. Essa arma sem scope é muito ruim a SC, velho. O cara ali que eu tirei o ramo tá sem ramo até agora. Dá cara aí, dá cara. Não tá passando. Vai, gordão. Papar meu gordão ali, velho. Que porra, velho. Aug é muito rápido, né? Difícil acertar o cara quando tá de Aug, mano. Saudade, saudade da seca de antigamente. Era mais da hora. Ah, não, de Helmet de novo, amigão. Helmet não vale, amigão. Tira isso, amigão. É o cara que eu tirei Helmet. Aí eu pino ele. Saca ali, gordão. Caralho. Cara de AK ali, tá jogando CS. O cara subiu. Botar pra minha sniper lá, né? Sniper M7. Bonitinho. Ai, eu ia matar o cara de baixo. Rapaziada, se gostou do vídeo, deixa o like. Se não gostou, deixa o like. E a minha mira vai voltar ao normal. Pode ficar tranquilo. And I say, hey, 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 hey.